Olá pessoal, bem-vindo à quinta aula do Cisco Packet Trace, simulador de redes. Aqui na área de trabalho, vamos abrir o programa. Tá? No link aí da descrição do vídeo tem o download para você baixar e instalar o Cisco Packet Trace para praticar as videoaulas ensinadas aqui no canal André Cisp. Então, essa é a quinta aula do Cisco Packet Trace. Eu vou ensinar vocês como criar um servidor de DNS e HTTP, ok? Nas aulas anteriores, vimos também o servidor de DHCP, rede estrela, rede wireless, rede crossover, tá? Então, aqui abaixo em End Device, nós vamos colocar aqui um server, tá? O nosso servidor. Vamos colocar um switch e vamos colocar, três computadores. Então, após colocar os equipamentos que será utilizado na rede, deixa eu colocar aqui no centro, nós devemos fazer as ligações. Então, nós vemos aqui em conexões, pegamos aqui o terceiro cabo, tá, o Cooper Strand Talk, clica no servidor, placa de rede, switch, porta 0/1, tá, a primeira porta do switch. Fazemos as ligações do switch para os computadores, ok? Então, essa parte aqui nós já vimos nas aulas anteriores, né, como ligar aí os cabos nos devidos equipamentos. Pronto, agora é a parte da configuração. Então, vamos clicar no servidor. Tá, eu quero fazer um servidor de DNS. Então, devo colocar um IP nele, vem aqui em área de trabalho, configuração de IP, e aqui nós temos o IP address, o endereço de IP. Você pode usar tanto a classe A, B ou C. Eu vou usar a C, que é mais utilizada aí nas redes locais, que é 192.168.0.1 vai ser o IP do servidor, tá? A máscara de subrede, né, ele vai dar aqui a padrão, o 255.255.255.0, e Gateway eu não vou colocar nada porque esse vai ser um servidor de DNS, tá? Então vamos fechar aqui a configuração de IP. Então a gente vem aqui em config. Tá lembrado? Aqui nós temos os serviços, as funções que o servidor pode ter, tá? Então a gente vem aqui em DHCP e aqui em DNS Server nós vamos colocar o IP do servidor, 192.168.0.1, tá? Salva. Aí vem aqui em DNS, tá? Nessa opção. E aqui em DNS nós podemos colocar o nome do domínio e o endereço de IP e adicionar. Aqui em HTTP nós temos um código em HTML que refere-se ao site hospedado no servidor, ok? Então aqui em DNS nós vamos criar aqui um domínio www.andrecisp.com e o IP deve ser o IP do servidor 192.168.0.1. Adiciona, salva. Depois nós vamos mexer aqui em HTTP. Agora vamos fechar e vamos ir até o primeiro computador. Área de trabalho, aqui desktop. Configuração de IP, vamos colocar DHCP para ele receber, né, o IP, tá, e receber o DNS server, o IP do servidor. Vamos abrir aqui o navegador. Tá, vamos colocar o IP 192.168.0.1. Lá está funcionando o servidor, tá, de DNS e também o HTTP. Então, o que acontece? O DNS ele vai converter endereços de IPs em nomes e nomes em IPs. Então, eu posso acessar tanto por IP quanto pelo site www.andrecisp.com. Lá, ele dá o mesmo endereço. Então, vamos mexer no servidor de HTTP nessa página HTML. Vamos abrir aqui o server. Né, config HTTP. Então, para quem conhece HTML, você pode estar editando, tá, esse código e criar um site da sua maneira. Então, aqui embaixo do código HTML, eu vou colocar o body bg color igual yellow, que vai ser a cor de fundo do meu site. Tá, aqui está o texto centralizado, tamanho 2, eu vou aumentar para 4.
E aqui onde está Cisco Packet Trace, eu vou colocar site professor André CISP. E aqui onde está a mensagem em inglês, vou colocar seja bem-vindo. Ok? Fecha. Vem aqui nesse computador, abre o navegador, web browser. Vamos digitar o endereço do domínio, que é andrecisp.com. Olha lá, site Prof. André Cisp. Sejam bem-vindos, e aqui tem os links, né, que pode ser editado lá no servidor em HTTP. Vamos fechar aqui. No próximo computador, vem aqui em desktop, IP. Primeiro, tem que colocar o IP dinâmico. Após isso, você vem aqui no navegador e consegue acessar normalmente, tá, o domínio, o endereço. Então foi criado aqui um servidor de DNS usando a função HTTP, tá? Espero que tenham gostado da aula. Se gostou, clica aí no joinha, adicione favoritos, se inscreva no canal. Isso ajuda muito o canal André Cisp a crescer, né? Toda semana vídeo aulas de qualidade a vocês. Tem dúvida, deixa o seu comentário. Estou respondendo todos os comentários, porém, tem alguns comentários que eu não consigo responder. Não sei o que acontece, né? Então, se alguma pessoa deixou algum comentário, passou um, 2 dias, não foi respondido, deixe novamente, tá? Porque tem comentários que eu recebo, eu consigo ler, mas não tem o link lá, responder, não consigo responder, não sei o que acontece, como essa pessoa deixou esse comentário. Ok? Obrigado pela atenção de todos. Um ótimo dia a vocês. Até a próxima videoaula aqui do canal André Cisp. Tchau, tchau.